foi aqui que nós amanhecemos, ó. Esse paraíso, silêncio, só o canto dos pássaros. Aqui esse lugar chama Lagoa Comprida. Eu não sei se ela é comprida, mas o povo falou que ela é grande mesmo. E estamos aqui na cidade Aquidauana. Ontem rolou um evento aqui na cidade de encontro de carros antigos. Na verdade chama Encontro dos Reliqueiros. Eu participei também, levei a Paraty e ainda ganhei a premiação, rapaz. Se vocês não assistiram, volta a fita pra assistir, porque foi bem legal. Fiquei bem feliz aí mesmo de ter ganhado os prêmios, tudo. E depois que acabou o evento lá, nós viemos parar aqui, nesse lugar aqui, para passar a noite, foi bem tranquilão. Trocamos várias ideias aqui da noite, com o pessoal novo aqui também, várias amizades. Hoje o café é meu, hein? Eu sou por dar e com uma café, hein? Tem vida melhor? Não, mas não presta, não. É mineiro, né? A primeira coisa que faz é tomar um café. É, uai. Passar um café. Uai. Deixa eu arrumar o cabelo, caramba. Você nem foi, nem avisou que tava. Caramba. E tá rolando um cafezinho da manhã coletivo aqui, gente, ó. Um bolinho, um pãozinho, uma bolacha. O pessoal tá aí trocando uma ideia. Ali também estão nossos outros amigos da Kombi Tijuba. E agora começou a cair uma chuvinha fininha, né? Começando a chover. Quem encontrou aqui, gente? E nós também, quem nós encontramos aqui? O Dabu, a Michelle, o Ivo tá lá do outro lado ali. Tá trocando uma ideia ali. Galera, depois de 3 anos, hein? Depois de 3 anos, hein? Panterinha. Tem a panterinha. Não pode faltar. Minha mãe. Não pode. Muito legal, muito legal. E é isso, estamos aqui tomando um café da manhã coletivo. Estamos com esse bolo aqui que está começando. Só que a chuvinha está começando já. Olha só, dá para ver a chuvinha caindo na água. Gente, hoje está lindo essa lagoa, hein? Está limpinha. Esse parque é muito massa. Agora vamos lá recolher um pouquinho as coisas aqui. E chegou mais um amigo nosso aí, ó. Ele veio naquela ali, ó. Top, né não? Olha lá, gente. Andando na quebrada, hein, bebê? Ah, molhou. Vai tá. Beleza? Ó. Olha o prego aqui. Olha o prego aqui. O olho do mar. Ah, você. Onde que tá a festa? Cadê o movimento? Onde que tá rolando? Estamos cuidando do movimento, está meio parado. Vamos lá. Olha lá o jacaré. Agora vai lá, menino. Agora eu quero ver você, viu? Entrar lá. Agora pra filmar. Você falou que você ficar paradinha, não pega? Agora eu quero ver. Pra filmar.
Ele foi com a gente na conta. Ele afundou e tá lá na frente. Ele foi até na conta. Meu Deus, dormindo do lado do jacaré. Olha que lindo. Não, inteligentíssimo, você viu? A cor dele. Cara que viveu. Ele tá vindo bem ali, ó, a cabeça dele. Olha lá, ele lá na frente, ó. Ele contou um pouco da história dele. Falou que ainda no tempo do... Você tá louco. Talvez foi ele que tava aqui, perto das capivaras. Olha ali, galera, achei mais um, ó. Ali é nadando ali, ó. Ali é jacaré. Epa! Não filmei você no meu vídeo, fez um vídeo. Ah, tá não. É, e o Ivo aí, ó. Ivo e Michelle aqui apresentando. É, a Michelle já mostrei já. Olha lá. Você vai escondido aí atrás, é? Já vai lá atrás. É isso aí, família. Prazer conhecê-la, viu? Vamos nos trombando ainda aí. Essa aí é a Kombi mais bonita do planeta. Olha só. Aê, valeu! Aprendendo pelo mundo. Valeu! Esse aqui é outro casal aqui da cidade. Daqui. E agora eu vou voltar aqui pro nosso ninho. Nós tá escondido aqui debaixo da tenda aqui, ó. Volta. A mala tá escondidinha, ó. Olha pra você ver aí. Eu já me escondi, as visitas foram embora, me escondi. Né? Na área de bruxo frio. Mas tô fora da Paraty, né? É um milagre, né? É a chuva. Por isso tá chovendo. É, por isso que tá chovendo. Aí a piscina, aí o banho, ó. Não, vai molhar lá, amigo. Molhou a chikungunha. Mas, gente, só pra lembrar, esse aqui a gente conheceu ele há uns 4 anos atrás, 3 anos atrás. Na Estrada Real. Na Estrada Real, lá em Minas Gerais. Foi verdade. E foi, falou, um dia nós vamos topar por aí. Aí, ó, topamos de novo. E o mundo é redondo. É, e ele dá voltas. É, o mundo é redondo. Agora essas aqui nós já conhecemos, ó, há mais menos tempo. Foi na cidade de Campo Grande, já mostramos eles aí. E Frank e Val. Casinha deles, ó. E os outros lá foram embora. É, acabaram de partir. E nós vamos ficar por aqui, porque não entendi nem hora nem data pra ir embora. Vai! Bora! Sugabum! Aí se vai mais um viajante. Só vai ficar nós agora, Fran. Solitário aqui. Aqui, galera, olha. Nós estamos bem pertinho de uma arara azul. Uma não, duas. Tem outra lá dentro do ninho, tem uma metade pra fora. Gente, olha que linda. A gente tá aqui no Parque da Lagoa Comprida, né? E olha só. Deixa eu ver se eu consigo. Fica meio escuro, né? Mas ela tá ali, gente. Vamos ver se a gente muda a posição pra mostrar pra vocês. Eu tô com medo de chegar tão perto e elas voar, porque elas estão tão aconchegantes ali. Linda, gente. Aqui tem muito. Nós estamos dormindo lá, ó. Lá na frente. Dá um zoom lá. Lá. Aí nós atravessamos. Demos a volta, porque é separado aqui. Demos a volta e viemos aqui dentro. Ali também tem um viveiro municipal. Isso, é bem legal. O viveiro fica ali, ó. Que é pra quem quiser levar mudinhas de plantas pra casa. É gratuita e pode só vir e pegar, né? Que é pra ajudar a galera a não desmatar, né, o ambiente. E tudo mais. E aqui tem uma diversidade grandíssima de bichos, de animais. Deixa eu ver se eu consigo... mostrar ela. Uma do lado da outra, vem aqui de frente. Vem cá. Olha, gente, elas estão ali, ó. Aí aqui, daqui dá pra ver direito. Que bonitas, viu? Elas estão aí, as duas. E ela fez um ninho bem de frente aqui com o letreiro da cidade. É, gente, o letreiro tá bem aqui e o ninho delas bem aí. Não tem só esse ninho não, viu? Lindinhas, que tem vários coqueiros, né? Que caiu. Ali também tem mais dois coqueiros que devem dar ninho também. E elas colocam, elas fazem o ninho assim, né? Nas palmeiras. É. Sempre quando elas quebram, igual essa daqui, ó. Aqui também quebrou, talvez já fizeram o ninho ou não tem mais, não sei. Mas bem legal, né?
Muito legal, muito bacana. Tô aqui admirando. E já tá aquele friozinho, viu? Tá fazendo friozinho, eu não sinto frio, mas agora tá começando a sentir frio. Tá aí, eu acho que deve estar 12 graus, 10 graus, eu acho. Isso mesmo. Aqui tem uma grande diversidade de bichos, de aves, de tem jacaré também, de mamíferos. Aqui tem cutia, tem capivara e tem as araras também. É bem linda a lagoa aqui, gente, tem uma área bem grande. E tem uma partezinha de caminhada aqui dentro do parque. E a gente ainda pode ficar aqui avistando essas maravilhosas aí. Eu achei que elas iam voar, nem voou nada. Olha elas beijando. Vamos ver se a gente consegue pegar umas imagens melhor delas aqui. Adiós, argentinos! Agora foi a vez dos argentinos ir embora. É, são gente boa, né? É, eles são. E eles vivem do artesanato também, bem legal. É, gente, igual nós aí. Estamos aqui, ó, passando nosso cafezinho da manhã. Com essa vista, hoje amanheceu bem chuvoso mesmo. Hoje está a previsão, tá chuva o dia inteiro mesmo. E é isso que temos para hoje, chuva. Hoje é dia de ficar dentro do carro. Chuva, gente, 100% de chuva e a temperatura, ó. Baixou, hein? Tá 8 graus. Você tá doido, mas mesmo assim, ó, deu tempo de passar um cafezinho. Olha lá, vai, ó, tá escondidinho aí. Ah, hoje é dia só de chuva, hein? Ixi, hoje lascou. Ah, agora vamos tomar um cafezinho. Bora tomar um cafezinho, Val? Tá fazendo o seu sem açúcar, né? Não, meu é com açúcar, meu é mineiro. Ficou pronto o nosso cafezinho. Tô tomando um café com leite, um bolinho. E eu tô só tomando um cafezinho pãozinho. Preto. E um pãozinho. E é isso, estamos tomando aqui com a vista linda, ó. Da lagoa. Estão querendo ver um jacaré aqui. É, gente. Olha lá que o passarinho pousou. O pica-pau de cabeça amarela pousou, vem cá. Dá pousou pra no ver motorhome aí? Dele ali, ó. Mostrei. Segura. Olha lá. Pica-pau. Ah, não, é bem TV, parece. Ah, esse é bem TV. Com o peito amarelo também. Pensei que era só a cabecinha amarela. E aqui também tem um pica-pau da cabecinha amarela. Ó, tem. E tem aquele passarinho ali também, que é muito bonitinho. Olha meu pão de novo. É isso aí, agora nós vamos ficar aqui dentro do carro hoje, que eu tenho uma encomenda pra fazer, que é bem difícil. E vai dar bastante trabalho, então hoje eu vou ficar só trabalhando aqui dentro do carro, né? Aqui também tem muito daquele pássaro ali, ó. Ele é marronzinho e debaixo da asa dele é amarelo. Quando ele voa fica bonito, ó. Tem outro na frente também. E ele fica tirando essa bordinha aí de plantas aquáticas aí pra caçar. É, e pega, ó, e dá cada bicadinha lá dentro. Agora a gente tá avistando aqui a cutia, olha lá na frente, ó. Olha lá. E ela corre. Como é que ela corre, ó. É rápido esse bichinho. A câmera não consegue capturar muito bem, mas olha só. Tem muitos ali, agora a gente tá vendo só um. Muito.
muitos bichos. Agora, olha só o que apareceu aqui agora. Isso aqui é bicudão. Nós esquecemos o nome dele, mas nós vamos lembrar já já. Bem pertinho de nós aqui, ó. 7 metros. E vai entrar atrás do motorhome. Ali, ó, esse foi ali pra trás, agora ali tem dois, ó. Nós viu o nome deles aqui, chama Curicaca. Curicaca. Ela tem uma voz sonora e potente, ela canta. Ela canta, tem uma voz bem forte mesmo. Eles cantam em coro, legal, né? Bem legal, né? Legal. Estamos aqui, gente, ó. Fizemos um acampamento novo. Hoje é o banho. Ó. Vai tomar banho. Ligamos a lona ali. Ah, hoje é meio saco. Dois dias não pode não, né? E hoje o almoço é da Val, gente. Ela fez um macarrãozinho ali. A gente vai comer o macarrãozinho dela e depois eu vou lavar as vasilhas. Olha o acampamento que fizemos aqui hoje, ó. Deixa eu mostrar. Vou mostrar de longe aqui, ó. É nóis! Improvisamos ali com a lona, ó. E ficou bom, viu? O improvisado que ficou bom. É. Olha a vista que tá pra lá, a água ficou tudo branquinha. Tudo branquinho. É só chegar aqui, colar aqui que. Tomando um vinho, né? Pra esticar. Sai daí, né, Era? Não, não dá. Muito então abre esse vinho aí pra nós tomar um bico aí. Aí ganhamos um vinho, ó. Ganhamos um vinho. Neles. Depois eu vou comprar um pra vocês, viu? Só que vocês gostam seco. Seco. Ela deu pra nós um suave, porque não bebe suave. É. Nós bebe. Bora almoçar. Olha o nosso rango aqui. Nossa, olha. O almoço hoje é da Val, ó. Ó, que delícia. Nossa, que pena que na câmera não dá pra sentir o cheiro, viu? Ó, que delícia. Porque vocês iam ficar com água na boca aí, viu? Bora almoçar, gente. Bora, bora. Vamos, Franco? Vamos comer? Bora, meu velho. Então vamos. Vamos na era. Então vamos também. E o Vinicinho já tá no terceiro prato dele. Rapaz, mas ficou bom, viu? Ela é fuxiqueira. É, eu conto mesmo. Um bolinho de pimenta, então? Eu tô contando que o Vinicius tá no terceiro prato. É, eu sou bocuda. É porque o negócio ficou bom então, mesmo. Será que o Vinicius vai no terceiro, eu vou no terceiro também. Tá, então, vai, pronto. Vai, caramba. Mas ficou bom, viu? Joguei um bolinho de pimenta aí, aqui, ó. De piqui. Aí, show de bola. Ó, tá na rapa. Limpa a panela, não precisa nem lavar, ó. Eu gosto disso. Pronto, tá aí bom, tá sim. Bom. Vou comer de curioso já mesmo, porque eu tô cheio. É o tá bom, frio, é o tempo frio que dá isso aí. E olha a vista. Olha a vista, quintal. Nossa, tá bom demais. Ah, obrigadão pelo almoço, ficou delicioso. Bom que vocês gostarem de pôr panela. Eu gosto. Agora é minha vez de ficar aqui só de boa. Ela lava nas vasilhas porque ela não fez o almoço. Foi só a Val. E as vasilhas agora é dela. Vou dar uma descansadinha aqui e vou continuar minha arte. Que eu tô aqui fazendo uma encomenda. Esse trabalho aqui, ó. Deixa eu tentar mostrar. E ó. Esse trabalho aqui. Tá igual o Sul essa água. Daqui a pouco eu mostro quando eu tiver pronto, beleza? Continuar parece fazendo um aqui. Gelinho essa água. Não, não. A água aqui é por real.